E aqui no Serva, a mulher querendo pegar latinha. O cara deu uma panada de faca na mulher, o dono do Serva. Deu uma panada de faca nela lá. Lá, batendo nela lá. Hoje não dá, tudo mundo bom. Batendo nela de facão, pô. Deu outro? Não. Dono do servo que tá batendo na mulher. Dono do servo que tá batendo. Lá. Vendo? Esse daí é o dono do servo aqui. Tá batendo aquela mulher aqui. Deu umas quatro lapadas de faca na mulher, ó. Ele aí, tá vendo? Que a mulher tava pegando latinha lá, ó.